fazendo viradinha. 45 minutos, viu, velho? Já tá rolando as paradas já, meu. Tá ruim isso aí. Tá, ninguém tá vendo aí. Só o jumento lá. Nem caralho daqui. Ninguém não vê não. Foi de peixe. Agora, moleque. Pra lá três. Contagem regressiva, meu filho. Caiu de novo. A luta é essa. Agora pra lutar aí tá foda. Já, meu irmão. Já. Tá por trás do rolete, otário. Tá por trás do rolete, tá por trás do rolete. Pega, teu telefone. 48, não faz uma hora.